as cores desses canhão, tá bom? O RGB é a coloração de três cores: azul, vermelha e verde. Então fica aí essa dica aí para quem não sabia o que era RGB. É a frequência de três luzes, onde dá a diferença gigantesca. Você pode fazer várias colorações diferenciadas. Para quem não sabia dessa frequência de cores, fica aí essa dica e vamos continuar.